Welcome everyone. Tudo é Casa Casinha Channel. Sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. É muito bom estar com vocês novamente aqui no canal da Casa Casinha. Gostaria de agradecer a todos vocês que estão se inscrevendo no canal da Casa Casinha. Sejam todos bem-vindos no canal da Casa Casinha. Andei meio sumido aí uns dias aí, tá? Bem sumidinho aí. Mas eu voltei de novo aí, poucos vídeos, não tá dando para fazer muitos vídeos. Tem muitas perguntas para me responder, mas não tô conseguindo responder a todos. Então peço vocês um pouco de paciência aí, tá bom? Muito obrigado a todos vocês, aqueles que estão assistindo no canal da Casa Casinha, chegando no canal da Casa Casinha agora. Gente, é grátis, pode se inscrever, é de graça, não paga nada no canal da Casa Casinha para se inscrever. E dá seu comentário ainda muito menos. Não cobra nada para você estar comentando no canal da Casa Casinha. Mas antes disso, vou falar para vocês o que que eu vou falar hoje. Aqui, ó, hoje eu vou estar respondendo a pergunta aqui, ó, de Adelino, tá? Adelino. Vocês verem aqui, ó, que eu tô só com Samambaia Amazonas aqui hoje no canal da Casa Casinha, tá? Samambaia Amazonas, sou só com Samambaia Amazonas aqui. Então, eu vou responder a pergunta dele. O que que ele me perguntou? Aqui, ó. Eu queria saber se a Samambaia Amazonas do Talo Roxo é a maior Samambaia Amazonas, tá? É a maior Samambaia Amazonas. Então, ele tá querendo saber se ela é uma das maiores. Aqui, Adeline, eu vou te mostrar a Samambaia Amazonas que eu tenho aqui, tá bom? As minhas aqui eu tô vendo um talo meio marronzado, marrom meio claro. Mas aí a gente vai discutir isso, né, no medida que a gente for trabalhando aqui, tá bom? Então é isso que a gente vai falar hoje. E no mais, né, no mais, muito obrigado a todos vocês. Já estamos chegando a 4 mil inscritos. O canal da Casa Casinha, gente, está comemorando aí 3 aninhos, 3 anos do canal da Casa Casinha. Muito obrigado a todos vocês, é que vocês que fazem o canal da Casa Casinha. E eu vou estar mostrando para vocês aqui, nesse vídeo aqui, como a Samambaia Amazonas chegar desse tamanho aqui. E a gente também aqui, ó, estou com a trena métrica, tá? Trena métrica para estar medindo a foi da Samambaia. Já que ele me perguntou, Adelino, eu vou estar medindo as foi da Samambaia Amazonas que eu tenho aqui. E vou falar também para vocês como fazer para essa Samambaia Amazonas chegar a esse tamanho aqui. Tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Fica com a gente aí mais um pouquinho aí, né? Que o programa está recheado aqui de informações aqui que pode te ajudar. Tá bom? Então, vou começar primeiro aqui, gente, mostrando aqui para vocês aqui o princípio da Samambaia Amazonas, tá? O princípio da muda Samambaia Amazonas. Para a gente entender melhor. Essa daqui, ó, é uma mudinha do Samambaia Amazonas. Para você entender, começar aqui. Ela começa menor do que isso ainda. Mas essa daqui é o melhor para você estar vendo aqui. Começa assim aqui, ó. Aqui ela já está bem grandinha, já está aqui a muda. E eu tenho esta outra aqui, ó, que depois ela faz assim, ó. Começa desse jeito aqui, tá? Começa saindo uma folha só, né? Sai essa aqui, depois sai essa daqui, mais uma aqui, começa a sair dos lados aqui, tá vendo aqui? Depois, igual essa daqui também, sai uma pro lado, outra pra cá. E aqui já tá aqui essa daqui, ó. Essa folhinha pequena, deixa eu mostrar o jeito para ver melhor aqui. Ela sai uma do lado aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Então vai acontecendo isso, o processo do crescimento da Samambaia Amazonas. Tá aqui o princípio dela, tá bom? Vou mostrar para vocês aqui o tamanho dessa com essa aqui. Então, é um princípio, o crescimento dela não é um crescimento muito lento, não. Claro que nós agora, nessa época agora aqui, ó, que a Samambaia Amazonas, né, fica mais bonita. Que nós estamos aqui saindo da primavera, tá bom? Nós estamos saindo aqui da primavera, nós estamos aqui no mês de outubro de 2023, aqui no canal da Casa Casinha. E aqui eu vou estar mostrando a Samambaia. Eu tenho aqui, Adelino, parece que quatro espécies de Samambaia Amazona aqui, tá? E eu vou estar
E tem várias espécies samambaia amazônica, tá? Várias espécies. Essa daqui, ó. Essa daqui é uma samambaia amazonas. A folha dela não tá muito longa, tá aqui. Mas ela aqui é um pouco... Vamos dizer aqui que essa samambaia amazônica aqui... Olha a folha dela. É um pouco ondulada nas pontas aqui. Então aqui é um pouco ondulada essa folha da samambaia amazonas. É um pouco ondulada. Então essa daqui é uma espécie diferente que eu consegui aqui. Agora vamos medir o tamanho da folha dela para ver qual o tamanho dessa daqui. Deixa eu medir aqui o tamanho dela. Chegamos aqui a 90. Chegamos aqui a 93 centímetros essa daqui, ó. Tá vendo aqui? Chegamos essa daqui a 93 centímetros o tamanho da folha dela. Pegando aqui da ponta, né? Da ponta aqui, ó, até o final da folha. Ela mediu esse tamanho e ela cresce mais. Vai depender, né, do vaso. Vou aumentando o vaso pequeno aqui, já pedindo para mudar para um vaso maior. Então, creio que ela chega a tamanho maior, tá? E você falou talo roxo. O talo dessa daqui não é totalmente um roxo, mas parece estar mais para um marrom clarinho aqui. Vou deixar ela aqui. Eu tenho também essa outra aqui, ó, que é uma samambaia amazonas também aqui. Mas só que essa daqui, ela começou a crescer aqui, ó. Mas nós teve uma onda de calor aí, um pouco de descuido, e teve queimadura nas folhas, né? A gente vê também aí que não é tudo perfeito, né? E também essas folhas dela aqui, ó. Vocês veem que ela está todas bem comidinha aqui, ó. Está com os comidos. A largata atacou também a minha samambaia amazonas. Então, gente, não é tudo perfeito, né? Sempre vai ter algumas coisas. Não é tudo perfeito. Tem esses pormenor aqui, ó. Largata comeu um pouco de sol a mais. E o que aconteceu com a folha aqui? Com essa daqui também. Mas aí, ela não morreu. Rizoma tá vivo. Tá saindo mais folhinha. E a gente vai resolver esse problema com essa samambaia. Essa daqui, realmente, tá essa folha aqui. Ela é uma samambaia nova. Mas a gente vai estar aguardando ela aqui, Adelino, para quando ela estiver mais bonita, mais, como diz aí, mais grande aí, mais criadinha aí, a gente está medindo ela para saber que tamanho que ela chega. Tá bom? Essa daqui eu vou deixar ela aqui e depois a gente vai estar, né, procurando aqui, vamos resolver esse problema aqui com a largata e o problema também, né, do sol aí, né, do sol aí. Mas ela está... aqui, pronta para também, para que a gente quiser tirar o amudo. Mas é a samambaia azul, essa daqui, a samambaia amazonas, tá? Também o caule dela aqui, você igual falou, caule roxo. Esse daqui é o meio azulado, né? É o meio azulado, essa daqui, que é a samambaia amazonas, né? Azul. Então vamos continuar aqui com, com a nossa expedição aqui, né, da samambaia. Eu tenho também aqui uma outra diferente. Deixa eu pegar ela aqui. Ela tá... Tem ali essa que eu mostrei para você. Essa daqui ondulada. Mediu 93 centímetros. Também uma samambaia nova. Vai crescer mais, viu? Vamos ver aqui uma outra aqui. Que é uma samambaia menos ondulada, mas também cresceu bastante. Deixa eu pegar ela aqui. Vamos ver aqui. Então, essa tem aquela ali mais ondulada. Essa daqui é menos ondulada. Então, eu já mostrei para você aqui, com essa daqui, três tipos de samambaia amazonas. Essa daqui também tem a diferença, que a ondulação dela nas folhas é menos do que a outra aqui. Vamos medir essa daqui também aqui. Vamos medir ela, a folha do caule até na ponta. Saber quantos metros
essa folha tem aqui. Vamos ver saber quantos metros mede a folha da samambaia Amazonas. Chegando aqui precisamente, né? Vamos com cuidado aqui. Abrir mais a trena aqui. Tá dando aqui, precisamente aqui, 1,20 m. Esta folha dessa daqui tá dando 1,20 m. Agora vou mostrar o caule. O caule também é um caule meio amarronzado. Para você ver aí, né? Um caule meio amarronzado. Vou voltar ela pro local dela aqui. Então vamos aqui. Agora eu vou pegar para você aqui, ela está aqui. Vou mostrar para vocês aqui. Essa daqui, ó, tá vendo que tá com as folhas, né? Tá no vaso cuia 6,6. Vocês veem que tem umas folhas aqui, ó. Deixa eu dar uma afastada aqui. Olha o tamanho dessa folha dessa samambaia Amazonas aqui. Vou medir ela. Tá vendo essas folhas queimadas aqui, ó? Dela aqui. É natural, gente, que isso que é umas folhas mais velhas. Então é natural, mas só que eu não tô querendo tirar elas, né? Porque foi a samambaia Amazonas. Ela dá pouca folha, ela não dá, né, que a samambaia que enche, dá pouca folhas. E se eu tirar essas folhas que estão queimadas aqui, eu tenho uma, duas, três, né? Então, vamos dizer que a samambaia vai ficar bem sem, vai ficar assim só com uma, duas, três, quatro folhas aqui. Então, não vai ficar uma samambaia tão bonita. Então, eu deixei essas folhas queimadas aqui. Mas o que nos importa aqui é medir o tamanho da folha, que é o que a Adelino perguntou. Deixa eu voltar para o local dela aqui, para a gente estar fazendo isso. Uma folha bem grande. Tenho essa daqui, ó. Essa daqui também aqui, ó. Vou medir essas duas aqui. Tá com a folha também bem grande. Essa samambaia, como vou mostrar para vocês de novo aqui, como uma samambaia dessa vai chegar a esse tamanho aqui. É muito impressionante. E uma semente, que é um esporo, como diz o povo, muitas vezes menor que um olho de mosquito, né? É impressionante. Vou medir a folha de samambaia aqui para, né, tá falando com a Adelina aqui qual o tamanho dessa aqui. Vou medir as duas. Gente, é uma folha nova, ainda não acabou de abrir aqui, ó. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui, não acabou. Então ela vai crescer mais um pouquinho depois que eu medir ela ainda. Então tem essa daqui. Vamos ver o tamanho aqui. Tá dando aqui 1,30 m. Tá? 1,30 m. Deixa eu pegar essa outra aqui. Tá dando 1,40 m. Deixa eu ver, eu tô falando 1,30 m. Deixa eu ver que é 1,30 m. É 1,30 m. Essa daqui tá dando 1,40 m de comprimento. É uma folha bem grande, vai crescer mais um pouquinho. Agora eu tenho essa outra aqui que eu tô também aqui, também com as folhas bem grandes. Deixa eu medir ela, qual o tamanho dela aqui. Tá dando aqui, essa daqui, deixa eu dar a de uma envergadurazinha aqui. Vamos lá. Tá dando 1,20 m. Então, a maior folha Adelino que eu tenho aqui mediu sim 1,40 m. E é esta Amazona aqui, ó. É essa daqui, ó. Ela começa com o talo verde quando nasce aqui, ó. O talo dela verde, tô mostrando pra você verde. Depois ele pode ficar um pouco amarronzado. Veja embaixo aqui, tá um pouco amarronzado. Esta aqui que eu tenho aqui no momento é a que cresce mais, 1,40 m. A primeira vez que eu meço uma folha tão grande da samambaia Amazonas. É muito impressionante você saber que uma mudinha desse tamanho vai chegar desse tamanho aqui, a chegar 1,40 m ou mais. Basta do vaso, se você plantar. Essa aqui é uma cuia 6,6. Mas se você plantar numa cuia maior, provavelmente essa samambaia pode até atingir, crescer mais, tá bom? Adelino, muito obrigado por sua pergunta, né? Por sua pergunta, né? Muito obrigado por perguntar.
Desculpe um pouco para demora de responder. Sei que tem muitas pessoas que estão perguntando, tem perguntas para perguntar, mas o tempo não está dando para estar respondendo suas perguntas. Então, muito obrigado. E agora eu vou falar um pouquinho como essa samambaia chegar a 1,40 m. Vou dar só uma pincelada aqui, né? O que, que você tem que fazer? Primeiro, eu começo plantando no litro pet, né? No litro pet, plantei no litro pet. Ela já está aqui, nesse tamanho aqui, já está num tamanho bom para mudar para essa cuia aqui, ó. Para essa cuia aqui. Aí eu já mudo para essa cuia aqui, cuia 21, tá bom? Depois o processo é o seguinte, eu mudo para essa cuia aqui, ó. Que é uma cuia 6,6, uma cuia bem grande. Mudo para essa cuia, ela vai chegar, chegou esse tamanho aí. Agora, Carlos, qual substrato você usa? Você está vendo aqui, ó, que a samambaia Amazonas, ela não gosta de ficar soterrada aqui. Plantei ela aqui, ó, dentro do vasinho aqui do pet, mas a tendência dela é sair para fora. Então, o que, que você pode fazer a esse respeito? Quando você for plantar, não cobre ela toda. Deixa pelo menos, né, as pontinhas delas descobertas. E ela pode ficar, né, você não precisa cobrir ela toda. Só chega do lado do substrato, do ladinho dela, né, que ela já fica bem confortável. Agora, se você plantar ela, né, tampar ela toda e ficar muito úmido, você pode apodrecer o rizoma e ele pode ir a óbito, pode morrer, tá bom? Então tá aí o processo primeiro. E, Carlos, substrato, qual que eu uso na samambaia Amazonas? Gente, samambaia Amazonas, né, gosto de substrato bem fofinho. Sim, resto de matéria orgânica é o melhor substrato. Muito substrato, gente, que eu uso aqui, o que eu uso aqui é a serrapilheira, né? Serrapilheira, o que é a serrapilheira? São restos de matéria orgânica aqui, ó. Tem resto de pedacinho de pau podre, né? Tá aqui. E pouca, a terra é mínima, pouca terra, tá bom? Que tá no substrato. É um substrato natural, né? E a planta vai gostar muito, porque ele é bem fofinho. Ele vai ficar úmido e não encharcado. Caso, mas eu não tenho a serrapilheira. Aqui, ó. Pode-se usar também aqui, ó. Casca de pinos. Essa casca, mas onde eu vou encontrar casca de pinos? Muitas vezes, você vai encontrar essa casca de pinos onde, né, na casa de ração, ou nos pets, onde vende planta, vaso para planta, sempre tem lá terra para samambaia, e você pode estar encontrando lá. Muitas vezes, agora, se você também já encontrou essa casca de pinos em algum lugar, aqui, ó, a casca de pinos, mas essa casca de pinos aqui é uma casca, né, que ela está uma casca nova, uma casca dura, não está macia. Então, é mais difícil para a planta estar pegando seu nutriente. Então, o que, que seria bom você fazer? Colocar ela dentro de um balde, de um recipiente, ela deixar ela úmida, né? Lugar tem que ficar quente e úmido para ela estar se entrando na composição. Quando começar dando umas veinhas meias brancas ali e que ela tiver mais macia, é a hora de você estar usando. É onde a planta vai estar pegando o seu nutriente ali. Vai estar pronto para estar pegando todos os nutrientes que essa casca de pinos vai proporcionar ali. Tem mais outros tipos de substrato que você pode estar usando aí. Bom, madeira podre, gente. Pedaço de madeira. Deixa eu ver que eu tenho algum aqui. Tenho aqui perto aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Pedaços de madeira também. Aquelas madeiras que estão entrando em estado de prolificação. Você pode estar também plantando sua samambaia Amazonas. Elas gostam muito, tá bom? Mas lembrando também, cuidado com alguns tipos de substrato, que tem o substrato que fica úmido e não encharcado. Tem aquele substrato também, que seja de madeira ou não, pode ficar muito encharcado, tá bom? E como a sua samambaia Amazonas, muitas vezes é uma mudinha pequena, né? Então, ela pode prodecimento, né, do rizoma. Aí você tem que regar menos, tá bom? É bom ficar de olho nisso aí, tá bom? Úmido e não encharcado. Então, dê as dicas aí com você, onde você plantar. E aqui, gente, o substrato que você deve estar dando aí para sua
substrato aí para sua samambaia Amazonas, para ela ficar grande. Aqui, gente, nessa daqui não foi utilizado nenhum adubo, somente um bom substrato aí. E lembrando, ó, não deixe que nenhuma minhoca, tá, vai junto com esse substrato seu para dentro do seu vaso, tá? Não deixe, porque ela pode estar fazendo aquele substrato seu aqui, ó, ficando que nem uma, vai ficar um barro, uma lama, e vai atrapalhar o desenvolvimento também da sua samambaia Amazonas. Então, de olho nisso. Gente, a minhoca não é inimiga, né, das plantas, nem nossa inimiga. Na terra, lá no lugar que tem espaço, ela se desenvolve muito papel, muito bem para a natureza. Mas só que dentro de um vaso, ela não vai ser bem confortável para ela, por ser o menor espaço, e ela vai comer todo esse substrato do seu, da sua samambaia, deixando ali uma lama empaçocada. Você vai jogar a água e vai andar no meio das raízes, vai atrapalhar a sua samambaia Amazonas a desenvolver aí, tá bom? Vai atrapalhar a desenvolver aí. Então, úmido e não encharcado. Rapidinho, qual local devo deixar minha samambaia, Carlos? Qual local, gente? O local tem que ser sombreado, ou numa varanda como essa aqui, ó, que bate sol, vamos dizer, na parte da manhã ou um pouquinho na parte da tarde, tá? Se você pôr sua samambaia no lugar que tem mais claridade, gente, é bom ter mais claridade, tá? Que tenha mais claridade, você vai ter que regar mais. Local menos claro, você vai ter que regar menos, tá bom? E vai olhar sua samambaia, lugar que a folha da sua samambaia for, é onde está a claridade. Ela vai te ensinar ali, tá? Onde está a claridade. E também na sombra demais, né? Onde não bate nenhum raio de luz solar, a samambaia fica com as folhas mais finas, ela cresce mais, fica mais fina e mais sensível, tá bom? Então essas são as dicas que eu tenho para dar para vocês hoje. E tem muito mais ainda no canal da Casa Casinha aí, tá? É só você se inscrever aí, você vai estar sendo avisado de todos os vídeos. Ficou um pouco longo aí, mas não dá, você assiste de duas vezes aí, tá bom? Muito obrigado, Adelino, por ter feito essa pergunta aí, tá bom? Muito obrigado a todos vocês. Thank you very much. Direto daqui da região metropolitana de Belo Horizonte, Minas Gerais. Este é mais um vídeo do canal da Casa Casinha. Até o próximo vídeo.